Bom. Boa noite, senhoras e senhores. Nós iniciamos neste instante a reunião solene da Câmara Municipal de Campinas para homenagear com entrega de título de cidadão campineiro o desembargador Flávio Alegrete de Campos Cooper, por proposição do vereador André Fonzubem. Nós convidamos para compor a mesa, representando. Nesse ato, excelentíssimo senhor vereador Campos Filho, presidente da Câmara Municipal de Campinas, e para presidir esta reunião solene, senhor vereador André Fonzube. Convidamos também o senhor Fernando Silva Borges, vice-presidente administrativo do TRT 15ª Região. Senhor Daniel Blichstein, presidente da OAB Campinas. Senhor Luiz Rodrigo Fernandes Braga, vice-presidente da Associação dos Magistrados da Justiça do Trabalho, a MATRA, representando neste ato o senhor presidente Alessandro Tristão. Uma vez composta a mesa de autoridades, nós convidamos aos componentes da mesa bem como a todos os presentes a receberem nesse momento a esposa do nosso homenageado, a senhora Maria Leonor Cooper, que acompanha o nosso homenageado, o senhor desembargador Flávio Alegrete de Campos Cooper. Nós convidamos os componentes da mesa a tomarem assento. Com a palavra, senhor vereador André Fonzubem, para declarar aberta esta solenidade. Boa noite a todos. Declaro aberta a presente solenidade. Da Câmara Municipal de Campinas, para entrega do título de Cidadão Campineiro ao desembargador Flávio Alegrete de Campos Cooper. Nós convidamos os presentes a se posicionarem para a execução do Hino Nacional Brasileiro, letra Joaquim Osório Duque Estrada, música Francisco Manuel da Silva, e do Hino da Cidade de Campinas, letra Carlos Ferreira. Música Antônio Carlos Gomes Convidamos a todos a tomarem seus lugares. Nós relacionamos as presenças do senhor Luiz Carlos Cândido Martins Sotero da Silva, desembargador, desembargador Elcio Dantas Lobo Júnior, desembargadora Eleonora Bordini Coca, desembargadora Rita de Cássia Encau Bernardino de Souza enviaram suas justificativas de ausência, cumprimentando o homenageado desta noite. Professor Dr. José Tadeu Jorge, magnífico reitor da Unicamp. Herodite Ribeiro dos Santos, de Bias desembargadora do trabalho da 15ª Região. Nesse momento, com a palavra do Senhor Vereador André Fonzubem, para a homenagem da Câmara Municipal de Campinas ao agraciado desta noite. Inicialmente farei um breve histórico aqui do nosso homenageado, natural da cidade do Rio de Janeiro, diplomou-se bacharel pela Faculdade de Direito da Universidade Federal do Rio de Janeiro em 1980, atuando como advogado até 1986. Em junho de 1986, tomou posse como juiz substituto na Justiça do Trabalho da Segunda Região em São Paulo. Foi promovido a juiz do trabalho, presidente da primeira vara de conciliação e julgamento de São José dos Campos, em janeiro de 1988. Em julho de 1993 tomou posse como juiz presidente da terceira turma de conciliação e julgamento da, da mesma cidade. Em 1993 atuou como substituto no Tribunal Regional do Trabalho da 15ª Região. Sendo promovido por merecimento em julho de 1998 como desembargador do Tribunal, designado como responsável pela revista da Escola da Magistratura do TRT da 15ª Região na parte de doutrina internacional em novembro de 1999. Atuou durante vários anos como membro da banca de, em concursos para ingresso na Magistratura do Trabalho da 15ª Região. Foi professor universitário no período de 1988 até 2006 na cadeira de Direito Processual Civil, eleito presidente da Quarta Turma e oitavo c Câmara de, do Tribunal, bem como coordenador da Escola de Magistratura do Tribunal da 15ª Região para o biênio de 2005-2006. Em outubro de 2007, recebeu o diploma de mérito jurídico da Câmara Municipal de Campinas pelos relevantes serviços prestados no âmbito do direito. Foi eleito diretor da Escola de Magistratura do TRT da 15ª Região para o biênio de 2006-2008. Foi eleito também corregedor do TRT da 15ª Região para o biênio de 2008-2010. Em dezembro de 2008, foi eleito vice-presidente do Conselho Nacional das Escolas de Magistratura do Trabalho. Em abril de 2010, escreveu o livro Tutela Jurisdicional Coletiva. Foi eleito presidente do Tribunal Regional do Trabalho da 15ª Região para o biênio de 2012-2014. Recebeu também diversos títulos e condecorações pelos relevantes préstimos na área das ciências jurídicas, além de possuir vários artigos publicados em livros e revistas da área, foi palestrante, palestrante em muitos eventos jurídicos, inclusive nos Estados Unidos. Até o currículo dele não dá para ser tão resumido, né? Eu fiz um esforço aqui para tentar ser conciso, mas é com muita honra que é a Câmara Municipal de Campinas, e eu me orgulho muito de ter sido proponente é, dessa justa homenagem, tornando, a partir de agora, um cidadão da nossa terra querida, Campinas, o senhor que já há algum tempo tem dedicado o seu trabalho aqui na nossa cidade, muito embora eu sei que o tribunal tem uma abrangência muito maior, mas a sede do tribunal é aqui, e o senhor exerce aqui o seu trabalho e, com isso, é, contribui para melhorar a nossa cidade, para ajudar a fazer justiça. Mas, mais do que os méritos que o seu próprio currículo já revela na sua história de vida profissional, o que me levou a apresentar essa, essa homenagem foi a figura do ser humano que o senhor é, doutor Flávio. É uma pessoa humana, uma pessoa sensível, aberta a ouvir as pessoas e buscar sempre a melhor solução dentro da justiça. Mas a gente sabe da sua atuação também fora do seu do mundo profissional. Então eu acho que num momento em que a nossa sociedade carece tanto de valores, de exemplos, é muito importante quando a gente tem oportunidade de fazer uma homenagem que reforce esses valores, que demonstre como isso é um valor possível de ser exercido em todas as áreas, no caso na área do direito, na magistratura, e que sirva de exemplo, sirva de exemplo para os jovens, sirva de exemplo para toda a nossa sociedade. Então, muito mais do que o senhor, como. Desembargador, eu acho que tem o ser humano, doutor Flávio. Então é por isso que eu me sinto muito feliz e Campinas está muito feliz de ter agora um novo cidadão campineiro, doutor Flávio. Parabéns, doutor. Nesse momento teremos a entrega do título de cidadão campineiro ao desembargador Flávio Alegrete de Campos Cooper. O documento tem o seguinte teor: A Câmara Municipal de Campinas, nos termos do Decreto Legislativo nº 3719 de 26 de março de 2014, concede a Flávio Alegrete de Campos Cooper o título de cidadão campineiro. Pelos relevantes serviços prestados ao município de Campinas. Campinas, 20 de maio de 2014, autoria vereador André Fonzubem. Assina o um documento o vereador que propõe a honraria e o presidente da Câmara, vereador Campos Filho. Convidamos para fazer uso da palavra nosso homenageado, desembargador Flávio alegrete de Campos Cooper. Senhor vereador André von Zuben. Eu estava meditando se eu me qualifico para ser um cidadão de Campinas, já que eu não conseguiria cantar o hino de Campinas. Mas, porém, porém, eu, eu, eu concluí que eu me identifico tanto com a letra do hino que então eu me qualificaria, né? Porque progresso e porvir, duas palavras de ordem com as quais eu me identifico plenamente. E eu acho que isso é que impulsiona Campinas para frente como uma rainha do interior paulistano, uma cidade pujante, que tem um aeroporto que daqui a pouco será um dos maiores é, da América Latina, né, já é o segundo em cargas, e que tem dois times de futebol, o Ponte Preto e o Guarani, eu tenho que citar um e outro, né, e então é, eu fico muito feliz com a honraria. E quando Vossa Excelência é, gentilmente me consultou é, como nós poderíamos compor a mesa de autoridades, eu fiz questão que a minha mulher se sentasse à mesa das autoridades, porque ela é uma autoridade, é, é uma autoridade doce. Né? Então, autoridade, as autoridades doces são as melhores autoridades. Né? É, ela é uma, não é a garota de Ipanema, mas é a garota de Copacabana, que está perto. Né? E desembargador o eu sei conviver com as diferenças, porque assim como Vossa Excelência, ela é flamenguista e eu fluminense mas eu tenho o meu irmão, o Dr. Fábio Cooper, quase desembargador, para me acompanhar aqui na torcida do Fluminense. Mas é, na nossa família aqui em São Paulo adotamos o tricolor. Ah, como nós estamos numa uma reunião tão íntima, tão íntima, eu me sentiria tão feliz de poder nomear os amigos que estão aqui. É, e eu considero que os seis advogados que estão presentes da Comissão do Meio Ambiente, da OAB, né, e juntos com o, o presidente é, Daniel Blinkstein é, da OAB, da nossa subsecção de Campinas, estão representando meu finado pai, que era advogado trabalhista e que, é, revendo os guardados da família, eu encontrei é uma fotografia de 1953, eu ainda não havia nascido, e papai estava no Palácio do Catete, Getúlio Vargas ao microfone, com uma lauda, assim é, um lendo um discurso para os advogados da cidade do Rio de Janeiro, a capital na época, comemorando dez anos da consolidação das leis do trabalho. Olha que interessante, ele nunca havia me contado, mas a fotografia estava lá. E é, eu sabia que papai e a família dele todo era getulista roxo quando o Getúlio morreu, e nós vimos agora o filme de Getúlio Vargas com o. Como é o nome do autor? Do, com o Tony Ramos, é um filme bem fiel. E aquele povo todo foi à rua, eu sabia que a minha avó estava na rua, meu pai. E os outros irmãos dele estavam lá na rua também. E agora, a próxima geração, a minha, está comemorando os 70 anos da CLT. E eu não sei se o Felipe vai fazer direito no futuro, não sei, ele está meio em dúvida, e quem sabe se a CLT não, não avança e não chega até os 100 anos de idade. Né? Ah, então meu pai está aqui, meu finado pai representado, apaixonado pelo direito do trabalho, um advogado é, muito ético, muito gentil, que tratava bem todas as pessoas. Eu procuro me espelhar muito nele. É, eu quero mencionar aqui o desembargador Fernando Borges, que é o vice-presidente do nosso tribunal, do nosso querido tribunal, companheiro de concurso. É, e também cidadão de Campinas com título de cidadania de Campinas estive aqui presente na na outorga do título a Sua Excelência desembargadora Eleonora Coca tão amiga tão querida né, que soma ao nosso tribunal desembargador Sotero da Silva que presidiu o tribunal é, é, estivemos juntos em Brasília muitas vezes Desembargador Sotero, campineiro de nascença, fã do nosso tribunal, fazia panfletagem dele em Brasil, no Congresso para aprovação dos nossos anteprojetos de lei, aprendi muito com sua excelência. Desembargador Elso Dantas Lobo Júnior, carioca, grande amigo, né, sempre presente, incentivador. Desembargadora Rita Pencau, eu, toda vez que eu penso em Rita Pincal, eu penso assim: que os processos mais difíceis do tribunal sempre caem na mão dela, não sei porquê. É sorteio, mas ela tem uma atração, né, é uma atração fatal. Né? É, estão presentes também é, a doutora Sara Castanheira, eterna presidente da quarta turma, tantos anos juntos em sessões e agora a Ana Amélia, nossa presidente da quarta, nossa secretária da quarta turma, a doutora Eloísa Zaqueia, que é a diretora de saúde e a minha médica também, que ela sempre está cuidando de mim, ali regulando né, a, a minha dieta. A, Coronel Carvalho Júnior, nosso assessor de segurança, há pouco tempo comandante da Polícia Militar do Interior, CPI 2, e agora nós conseguimos levá-lo para a reserva para que ele possa organizar a nossa segurança. O COGA, que foi meu aluno na faculdade, e direito processual civil, só para explicar por que, que é direito processual civil, é porque o professor de Direito Processual Civil morreu. E aí, eu fui convidado para terminar o ano letivo. Né? E o, o pior é que, naquela. Coga não me deixa mentir, que é assessor econômico do tribunal, ele é economista, mas é, também se formou em direito. Cada ano morria um professor, não é verdade? tá vendo? Cada ano morria. Quando eu comecei a ficar decano entre os professores, eu achei que era melhor eu ir embora. Dr. Jorge Costa, juiz auxiliar, e Dr. Flávio Land, o outro, está fora do país. Né? É, mas Dr. Jorge Costa, que a gente compartilha a rotina da presidência, que é uma rotina pesada, então eu sou muito grato. Nós temos o Regis lá atrás, que está é, representando o nosso gabinete, que está espalhado pelo tribunal, prestando serviços, o Kleber, que está ao lado dele também, quero reconhecer a presença dele, simpático, Dr doutor Fábio Cooper, eu já disse, quase desembargador, nós fomos companheiros tudo, que eu me lembre. Nós fomos companheiros, jogamos uma partida no dente de leite do Fluminense, eu, é, beck central, ele lateral direito. Ele me abandonava, ele ia lá para frente, eu tive que fazer cinco pênaltis, mas o juiz só viu um, o que foi é, suficiente para o técnico não me convidar mais para jogar. Mas nós fomos companheiros de basquete no Fluminense também, fomos companheiros no Judô também, fomos companheiros na Capoeira. No Morro do Pavãozinho, a gente subia na época que dava para subir lá em Copacabana. Fomos companheiros de faculdade também. Sentávamos juntos, né, dois. Uma que é juíza, o, o ministro Benedito, do STJ. É, uma desembargadora, Cidinha, do Rio de Janeiro. Depois vinha uma lacuna na sala de aula e a turma do fundão. professor nem é, fiscalizava esse grupo da frente, mas é, a gente não colava mesmo, não é verdade? Só o pessoal do fundão é, e de companheiros aqui de de fé e também de é, de profissão, né? Dr. Fábio que é quase desembargador e o, o nome dele está na mesa da Presidência da República e qualquer dia ele dorme juiz e acorda desembargador. Doutor Braga, que representa a querida Associação dos Magistrados, todos os juízes de primeiro grau, né? sempre quando os desembargadores viajam nas 153 varas, espalhados por 599 municípios do Estado, que é a nossa jurisdição, somos muito bem acolhidos. Adriana Amaral Corchete, a nossa querida diretora-geral. O diretor geral tem uma carga pesada, né, porque tem muita cobrança de, de todos né, para o tribunal funcionar bem. Ela tem uma carga pesada, mas ela leva tudo com muita competência e, e ela é uma ótima diretora geral. Então ficamos é muito confortáveis que temos uma diretora geral assim é, como a Adriana. Ah, tem Márcia Xavier e Avina, que são a, representando as amigas. É, tem a Yara, da quinta turma também, né, que gosta de cantar, não é verdade? E é, eu espero que eu tenha citado todos. Acho que sim. Eu Nessa reunião é, íntima, eu queria só falar um pouco sobre. É, o privilégio é, de, do nosso tribunal, que é o único tribunal do país que é sediado fora da capital, que é sediado em Campinas, eu fico muito feliz quando isso é reconhecido. Ah, Cidade das Andorinhas tem muito a ver com nossa Justiça do Trabalho, porque as Andorinhas não ficam aqui, elas passam por Campinas. Ela é Cidade das Andorinhas, mas elas não moram aqui. Isso lembra os muitos juízes que nós temos que vêm para cá e depois eles é, se espalham é, por toda a Interlândia. O Carlos Gomes, que com o Guarani, né, é sempre quando a gente Houve a hora do Brasil, a gente lembra de, do, do Carlos Gomes. É, Viracopos, com 9 milhões de pessoas, não né, é isso, Coronel? Uma parceria do, da Câmara Municipal com o Tribunal, que é um projeto chamado Fórum Distrital de Campinas. Onde a Câmara Municipal tem, um é, através do vereador Bernadelli, mas secundado por outros, e com o apoio do prefeito Jonas Donizete, é, em ter um fórum que atenda aos bairros Campo Grande, Ouro Verde e Viracopos, onde moram 250 mil pessoas e que não têm recursos para tomarem a condução e, e virem aqui para é, a, a Norte-Sul, para o nosso fórum então isso é um projeto como nós estamos nesse projeto nós eh, estamos eh, tentando adquirir um, um, um terreno para construção e te tentamos uma parceria com a prefeitura para a locação 50% cada um para já começarmos imediatamente e também o que não mencionei mas muito importante para mim, né, os outros membros da minha família. Por exemplo, a Julinha, que é uma gracinha, e que, infelizmente, eu não pude estar no primeiro jogo que ela foi, né, assistir o São Paulo, porque o meu, o avião que eu e o doutor Zanella estávamos no Pará quebrou e a gente não pôde chegar. Mas ela e seu pai Luiz acompanharam a caravana e depois o doutor Fernando ele atestou que a Julinha era uma das torcedoras mais animadas, né, que conhecia o nome dos jogadores e ela é, vibrou muito e torceu muito o jogo todo e claro a mãe da Julinha que é a Paula, né, que é uma pessoa muito especial que é fotógrafa aqui da família daqui a pouco ela ela está tirando as fotografias, uma pessoa muito meiga, uma pessoa muito presente, uma pessoa que faz cada sobremesa. Eu falei para a doutora Zaque, olha, a é, sobremesa de filha é, é irrecusável. Né? Isso aí a gente tem que ficar à parte. É, é uma pessoa bem especial mesmo. É, e o Felipe que também é nosso último filho em casa, que parte para uma missão religiosa com muita coragem, é, para o Arizona, onde ele ficará dois anos, que a gente vai sentir muita, saud muita falta dele, né, que é uma pessoa também muito caseira. É, então, e é o último também de casa, mas temos os outros filhos também, temos a Raquel, que é professora de Zumba, e ela dá cada aula espetacular. Ela mora em Santiago, no Chile, mas estará dia 9 de junho aqui para dar aula não sei aonde. Alguém sabe? Não sei, mas provavelmente eu vou saber. O e-mail dele é kel.zumba.com, ela dá aula sorrindo. E ela é uma prof... ótima professora. Eu só consigo usufruir de cinco minutos da aula, não tenho energia para mais, mas não sei como é que ela consegue. É... O Flávio também não pôde estar presente, mas ele é, ele é servidor público municipal de Campinas com a sua esposa paraibana, Carla. É, e se os seus dois filhinhos, a Raquel tem quatro filhos, somando com três da Paula, porque dois não estão aqui, então somam nove netos. E ah, esqueci algum filho. Ah, a Débora. Sim, é porque é tem, assim, é difícil. Tem a Débora também que é, mora na Vila Teixeira com o meu, quer dizer, ela mora e é casada com o meu personal trainer. Eu sou o projeto dele, porque a gente anda no Taquaral e ele anda com o celular ali para tá, cada volta no Taquaral tem que ser menos tempo, né? Ele faz o alongamento e tal, né? ele fazia triatlo, então ele resolveu me, me colocar em forma. Né? Então, é, por tudo isso, essas coisas, esse compartilhar esses momentos, a família, né? O trabalho os amigos essas coisas são as coisas é, preciosas que Deus nos deu né e que às vezes a gente olha muito para o que falta e a gente é, se angustia com algumas coisas que estão faltando e tem que ser assim porque se nada faltasse na vida a vida seria muito monótona e sem nenhum ideal sem nenhuma luta mas às vezes isso nos toma e deixamos de ver o que nós já temos. E quando eu olho esse grupo aqui, eu vejo assim que eu tenho muito, que eu sou muito abençoado por Deus e sou muito grato por cada um de vocês fazerem parte da minha vida. Muito obrigado a todos pelo carinho e por estarem aqui. Nós convidamos para fazer uso da palavra o senhor Luiz Rodrigo Fernandes Braca. É com duplo prazer que estou aqui hoje, é, como campineiro, de, ter um, de ver um, um título de cidadão campineiro ser atribuído para uma pessoa tão especial e tão querida. E como representante do, do presidente Alessandro Tristão, é, em nome de falar em nome de todos os magistrados para o Dr. Cooper é um momento de grande satisfação, porque embora bem mais novo na carreira, tive longa convivência com ele dentro da associação, como companheiros da Comissão de prerrogativas e depois como companheiros de diretoria. Então, nesse tempo todo, fui vendo, fui, muito me ensinou de, é, de serenidade, de paciência, do caminho, do equilíbrio. Foi um, foi um grande mestre. E pude, com ele, perceber sempre o empenho dele em melhorar. Tanto a. a melhorar tudo que, ele, tudo que ele olha, ele quer melhorar. Seja dentro do tribunal, seja na qualidade dos juízes, seja em infraestrutura. Sempre visando um bem maior, que no nosso caso é o jurisdicionado. Mas sempre com uma preocupação muito grande, humana, sempre acolhendo todos. Então, é, quando penso nos colegas do Vale, que gostariam de estar aqui, na Toninha, no Marcelo, no, no Dagoberto, todos que viveram intensamente, e sem dúvida alguma, é um dos presidentes mais admirados de todos os nossos. De todos os nossos tempos. Então, aqui é uma honra, e poderia falar mais, mas a, a, a solenidade é mais restrita, é mais íntima, então passo a palavra aos demais aí, e fico muito feliz de poder prestar essa homenagem. Nós convidamos para fazer uso da palavra o senhor Daniel Blinkenstein. Boa noite a todos. Gostaria de cumprimentar o vereador André von Zuben, o doutor Flávio Cooper, homenageado, os demais amigos que aqui estão, os nossos... Amigos, servidores, juízes, advogados, familiares. E dizer em poucas palavras, mas o senhor merecia muito, doutor Guber, que o senhor é uma das poucas unanimidades em Campinas. Unanimidade na simplicidade, unanimidade no respeito a todos aqueles que o cercam, unanimidade. No atendimento, unanimidade no trato. Eu estou né, tendo a oportunidade de exercer a, o cargo de presidente da Ordem aqui em Campinas, nesses anos muito felizes de relacionamento com o Tribunal Regional do Trabalho, em especial pela acolhida do senhor de sempre. E por um lapso, por um momento, eu achei que, quando o senhor estava fazendo o discurso, depois de citar o Flávio, a Paula, a Débora, tem mais, né? Eu achei que, ao final, se o senhor quiser mais um filho para colocar nesse rol, eu gostaria muito de ter a honra de poder aprender com o senhor não só como advogado, mas também como filho, porque o senhor deve ser um pai maravilhoso. Parabéns, o senhor é uma pessoa incrível. Muito obrigado. Nós convidamos para fazer uso da palavra o senhor Fernando Silva Borges. Boa noite a todos. Ser o último a falar, às vezes, dificulta, porque os discursos, muitas vezes, é, a, acabam com os argumentos, mas isso não acontece com o colega Flávio Cooper. A gente sempre tem mais alguma coisa a acrescentar. Vereador André Ponzubem, que preside esta sessão, querido Flávio Cooper... O homenageado a nossa querida Leonor, sua esposa, doutor André, Dr Daniel, presidente da OAB, doutor Rodrigo, colegas desembargadores, juízes, servidores do tribunal. Não poderia, Flávio, deixar de tecer algumas palavras em nome do tribunal. O senhor, como homenageado. É suspeito para falar de si mesmo. E eu, na condição de vice-presidente, pego esta procuração para falar em nome do tribunal. Me sinto autorizado a isso. Conheci o colega Flávio em 1986, quando tomamos posse como juízes na segunda região em São Paulo. E lá se vão, no ano que vem, 30 anos. Fala baixo. E, a partir daí, comecei, é, comecei a manter os contatos com o Flávio. Desde o início, a gente sentia a, as suas qualidades, a sua personalidade. Ele permaneceu um período um pouco tanto distante, lá no Vale do Paraíba, e eu na, na minha região de São José do Rio Preto. Né? e Mas, mesmo assim, sempre mantendo contatos. E, a partir daí, é, passei a conhecer... As qualidades da personalidade que ornam a personalidade do colega Flávio. E indo ao para o tribunal, definitivamente, a, a, essa impressão cada vez mais se acentuou. E quando eu ouço o vereador André comentar sobre o currículo profissional, mas afirmar que, o merecimento do título não está apenas no currículo. É, eu senti realmente que isto é uma verdade real. O, o colega Flávio é, acima de tudo, um realizador no aspecto profissional. Por onde passou? Não é? Desde São José dos Campos, vindo ao tribunal, passando pela escola judicial com quem eu convivi mais proximamente, na corregedoria. Agora na presidência, na, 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 na corredoria, agora na presidência, é sempre com aquela visão de que, sempre, como foi dito, se pode fazer mais e melhor. E todas as suas qualidades na convivência. Né? São poucos aqueles que, como Flávio, que a gente tem a liberdade de chegar. Na sala dele, como algumas, coisas, algumas vezes eu cheguei, disse: Flávio, eu vim para dizer uma, algumas coisas que você não vai gostar de ouvir. E ele, efetivamente, não seriam palavras que ele gostaria de ouvir, porque a gente sempre não, nunca gosta de ser contrariado. E o Flávio continua o mesmo. Ele ouve com toda aquela tranquilidade, não gera nenhum sentimento de rejeição. Ou algum sentimento negativo, o convívio continua absolutamente o mesmo, com aquela visão democrática, com aquela visão de, de irmão, né, aquela irmandade. Então, é, por isso, Flávio, é um título absolutamente merecido. Quando o integrante do tribunal recebe uma homenagem, não só ele está sendo homenageado, né, a instituição por sua vez também e por tabela está sendo homenageado por isso o tribunal se engalana esta noite ao presenciar aqui a nós testemunharmos a, a, o recebimento desse título e, efetivamente merecido e me lembra as palavras de Aristóteles que diz que o importante não é receber homenagem o importante é merecê-las e vossa excelência as merece. Parabéns, vereador, parabéns Campinas. Muito obrigado. Com a palavra o senhor vereador André Fonsu para declarar encerrada esta reunião solene. Bom, nós cumprimos aqui as formalidades legais dessa sessão solene. E todos que aqui estão, com certeza, já sabiam dessas virtudes e dos méritos do doutor Flávio. Não é surpresa para ninguém. Mas é bom a gente falar aquilo que a gente sente numa questão formal, solene. Porque no dia a dia a gente, às vezes, né, tá lá com os afazeres e respeita, admira as pessoas. E acho que é bom para o doutor Flávio também poder contar com seus amigos, familiares, colegas, ouvindo aquilo que é o senso comum. E eu gostei dessa questão da unanimidade, porque é isso que eu sinto, né? E acho que todos aqui, Quer dizer, essa unanimidade, né, na, na vida, né, no trabalho, na fé, né, todo mundo respeita muito o senhor. Então acho que tudo que foi dito aqui só reforça e demonstra a justeza que foi temos aqui concedido esse título. Estava falando aqui que ser campineiro tem os, os bônus, né? De agora ser um cidadão campineiro, mas também tem os bônus, <laughs> Que agora ele é um campineiro, como todos os campineiros de nascimento aqui é um cidadão campineiro. E espero que o senhor sempre é, nos dê a honra de conviver aqui nessa nossa cidade. E Campinas está muito feliz. Porque, como eu disse na minha, na minha fala inicial, nós temos que ter cada vez mais bons exemplos para a nossa sociedade. E o senhor, sem dúvida, é um grande exemplo para a nossa cidade e para todos que aqui residem. Então, declaro encerrada a presente reunião solene. Muito obrigado a todos.